Cheguei em Natal, né? Agora vou descansar um pouquinho e amanhã vamos pro passeio, né? Pro encontro de voters aqui em Natal. Tenho certeza que vai ser maravilhoso e continua acompanhando aí para você ver como que vai ser o dia de amanhã. Bom dia, pessoal! Chegou o dia do encontro de voters aqui em Natal. Terminei de me arrumar aqui no hotel e tô indo lá pro showroom. Vamos nessa, acompanha aí. Cheguei aqui no showroom da Votes em Natal, galera. Tá todo mundo aqui atrás. Pessoal, a energia massa e a gente já tá se organizando para sair com as motos, para sair com as nossas EV1s, para fazer o passeio aí. Vamos nessa!
esse foi o passeio aqui em Natal. Foi muito massa. O pessoal que veio não tava muito animado, não. Vamos ver se vocês estão animados mesmo. Valeu! Bora, galera! Olha o Morro do Careca aqui! Boa, valeu! É Natal! Boa! É isso aí, galera. O passeio de hoje foi massa demais. Volts, a gente muda, o mundo muda.